Acho que ele caiu, né? Cara, eu me rendi, né, velho? Eu me rendi, eu troquei o servidor aqui, né? Eu me Botou São rendi. Paulo? Botei. Não, eu tava no de São Paulo. Botei outro, né? Agora me rendi. Senão você fica vendido à mula do chat, né, velho? Fala, rapaziada, novo conceito em compras e vendas de skins de CSGO para todos vocês. Tá precisando daquela grana ou tá a fim de comprar uma skin especial e não acha em lugar nenhum? TheMarket é o local ideal. Entre pelo link da descrição e aproveite milhares dessas skins. Lembrando, tem várias formas de depositar no site, incluindo até o PayPal. Então, não perde seu tempo e aproveite. E aí, ai, nossa. Beleza, aí é o cameraman tá pegando tudo. Beleza. Beleza. E a C4? E a C4 tem como? 5 no seu tempo. Se quiser escolher o lugar para plantar, né? Pode. Brincadeira, cara. Você viu no minimapa o cara ainda girando com a C4 no bombe, escolhendo um dia E se não plantar? encaixa ali no cantinho, hein? Meu amigo, cara. A única coisa que eu aprendi naquele vídeo foi que tem um europeu não sabe marotar. Relaxa, Não. só um kill no máximo. Se vacilar, deixa plantar ainda. Zicou. Zicou, zicou. Olha lá. Ué, Ué. esse Rampus aí tem alguma origem, tem que Ué. ver. Beleza, SHC. O cameraman, ele tá. Ó, beleza, fala do cameraman. Olha aí, ó, o Boltz. É 5x3, BT. Tá fazendo muito bem isso, meu garoto. Entrar na sozinho no time certo, velho. Olha aí. Tá fazendo muito bem isso, velho. Cara, é gostosinho, né? Você ganhar round de contra time bom, né? Ah, Hoje eu fiz Nip. um até do esquema de pirâmide lá, que tem um Então, bicho de bigode. mano. Ele deu três pedaladas, um tapa pro gol. Pegou... Gravaram um vídeo que nem era Full HD. Olha o Boltalha, olha o Boltalha, olha a jogadinha do Boltalha. Surprise, motherfucker! Aí, beleza, hein, Boltz? Trouxe o round. Olha aí, mano, o LNZ ele ficou em choque. O Boltz ele apareceu no meio de uma smoke dos caras, velho. O cara, ele molotovou a areia, o cara se apagou, e ele de repente, depois que o cara se apagou, o Boltz brotou. Foi Ah, rápido. sim. Ele leu já, ó. Ele viu. Meu Deus. E aqui, ó, 6x6. 6x6. Ah. PT. Nós não vai perder esse 5x3, relaxa. Vai não, vai, não é possível. Relaxa. Cara. Cello. Bora, SHZ. Beleza, SHZ. Beleza, SHZ. Olha aí. Que isso, BT? F. 2x2. O Exit tá ali. F o que foi? Não? Minha voz? Não, não foi não. Em nenhum Trouxe momento. pra gente. Que Descobri beleza! por quê. Discord, clica no aplica no executável dele. Beleza, Exit. Que round. Não, o que aconteceu? Pera aí. Pera aí que eu tô com medo desse round, velho. Não vai plantar, não. E tá plantada. Meu pai amado. Que o cara. Que round é esse, Tá bom, senhor? calma. Quem Device tacar e pra vai na LNZ. frente. A gente imagina que tem alguém ali ou não? Será? Eu não sei, velho. O LNZ tá vindo nas costas da base CT, é só o Device. O Yel tá vindo, ó. Entrou. Deu pra fire. Matamos, a gente já sabe onde tá. É 3x1, beleza. Beleza. 13 a 9. Aquele dia que a gente tava jogando War, o Lindinho não falou que tava mexendo nas Tava coisinhas no no nosso. MIBR. O campeonato que você falou que deu bom, eu já vou trazer. A B é deles, BT guardou. Guardou. Aqui, mano, aceita e guarda esse round, velho. Aceita e guarda esse round, velho. Não tem Regular vez tem que dar, problema. moleque. O 14 a 13 não tem Baixa pro problema, braço. velho. O 14 a 13 não tem problema, não, velho. E só pune de leve, porque os caras também não tá com tanta grana, mas tá com grana. Sim, não tem esperança não, velho. O campeonato que o MIBR perdeu de 2x1 da Astralis, ganhou da FURIA. Aí, ó, Aí perdeu mais velho. tudo. A gente ficou de sétimo a nono naquele campeonato, velho. Não foi bom pra nós também, velho. Teve a Flashpoint, né? Teve a Flashpoint. Temos dinheiro. Aqui é fé, velho. Aqui é empurrar, velho. Mara maravilha, mara maravilha, mara maravilha.
mesmo sacrificamos o Yel para um bem maior. Beleza. Nossa, pera, o Boltz matou o device, é 3x3. A C4 ficou, hein? A C4 ficou. Nossa, que timing bom pra... F. Entende que ele tá girando, ele tava girando, tá ligado? Ele tava girando pra B, onde você tava, e cara? Se der essa call, falava, velho, ele tava querendo ir pra B. É. Aí, escutou. Beleza. Tá capa. Cara, se a C4 não dá esse tiquezinho, ele tava indo pra A, velho. Existe o mundo, senhores. Tem recurso. Um HE aleluia aí. Imagina. Às vezes é melhor nem puxar nada, BT. É na bala. Beleza. 14 a 14, velho. E eles vão. Smocar C4 quanto antes. É, tá bem. Tem 3 smoke ainda. Vem HE. Tem smoke ali no palácio. Cai agora o LZ. Vamos smocar, velho. Vamos smocar. Beleza. É um X1. Tá perdidão. Beleza! Toma, Marreco. Entrega, Nilby. São gostosos, hein, garotinho? É bom, velho. Oh, é só isso. Não precisa nem ganhar mais esse mapa, não, viu? Para, cara. Ué, para. Cara. Eu só queria não, essa emoção cara, gostosa, isso, cara. Isso, ué. Rampus. Caraca, velho. Relaxa. Mano, o Yel tava de AW, cara. Sim, velho. Cara. Meu Deus. Isso é mira de pontinho, cara. Véio. Até quando a Valve vai permitir isso, velho? É, então. Prorrogação, o jogo tá gostosinho pra acabar agora, velho. Não adianta mentir, velho. Sei que a rapaziada tá gostando, que tá vendo e quer um pouquinho mais, ó. Opa! Ué. Opa! Ué! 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 De repente mente. Ué! Aí! Então toma, porra! 4 fala, 2 hit aí, 4 kills. Jogou que demais o SHZ. E o SHZ nesse round que jogou o fino? Que isso, ele olhou pro... Bem, ele olhou o SHZ, virou pro Exit e falou, jogamos demais, porra. 16 a 14, então toma. Made in Brasil e ninjas em pijamas. Esse aqui é pique do NiP, viu? MIBR hoje mais cedo perdeu esse mapa pro Ling Bai, mas a MIBR vende. Cello, SHZ, Exit, El e ele, Boltalha. Brasil! Brasil! E a NiP vende LNC, Res, Plopsky, quem? Ué, substituição, hein? Nossa, quem é Rolf? E Device! Ele só joga Ancient. Caramba! Bem Ancient. Nossa, velho. Tudo nosso, nada deles, depois de nós é nós de novo, tá aí, 1-0. Bison ele pegou, o device ele roubou o nosso meta da Bison, é o Tier Vice, né? O Tier Vice, hoje eu entendi o que o device fez, velho. Pera aí que hoje o device no primeiro mapa ele comprou a Bison e pinou tudo, morreu sem matar ninguém. E o device, você acha, BT? Você acha? O Honda fez 3 ace. É. O Honda chegou fazendo 3 ace. Beleza, Cello. 3 kills pra ele, a vantagem é nossa. 4-2. O Cello pode fazer a quarta kill e pimba. Que acabe isso. O time que eu tô torcendo, eu nem me importo. Ah, meu Deus. LMC. Cello. O Cello tá indo, hein? Existe esse 2x1? Existe. Nossa, ele vai passar. Não, ué. Ele, é kit, aquilo é um kit, cara. Ele deu HS no kit que tava no chão, velho. Caralho. Não é NP, velho. NP. É, mas todo mundo vai que assim, né? Vai que descobre que é o melhor mapa do time. É. Né?
Olha o cello. CT tá fazendo isso aí, né? De smokear e já dominar esse... Esse é avançadinho, né? Pegou duas killzinha, recua, joga safe aí, esse 5x3. E aí o LMZ vem. Beleza, o Cello ainda devolveu. É 2x3. Beleza, Cello. Um vacilo. Vai operar? Não vai operar? Matou o primeiro. Mas aí, ó, conseguiu o Cello matar o device. É 4x2. Não pode vacilar. Não pode vacilar. Em Molotov. Nossa, mano. Que isso? Da onde saem essas balas, velho? Olha, estão falando até no chat, né? Provavelmente o Rest tô ali no chat. Que é outra. Chegamos aí no pilar. Não acertou esse tiro, Liel. Mas o Boltz corta, o Rolfs devolve. É 3x4. A B é nossa. C4 plantada, 2x3. O Rolf ainda com pouca vida. Olha o Exit, ó. Olha o Exit. Tava do lado do Exit, velho. Mas a B é nossa. C4 não foi plantada. Tá difícil plantar nesse Bomb B, hein, mano. Parece que só tem um lugar pra plantar. E nesse lugar que tem pra plantar, não dá pra plantar. Aí complica, né, velho? Ó, rapaziada, eu consegui plantar nesse Bomb, velho. Ó lá, o Yel se picou com a C4. O device já tava esperando. Vem a HEzinha agora, ó. Acerta de leve o Boltalho. O Boltalho finge que vai, não foi. Foi lá só pra recuperar. Toma, então. Toma. Você escutou só o racha-coco ali, ó. Do Exit. Tem que ter muita calma. Esse round aqui é um eco nosso, né? O Exit, o SHZ, tá sem colete, inclusive. Beleza, matamos o LNZ. Quero o cara que tava ali de rifle. Agora o device tá de AW. Meio que tanto cobrado. E aí é 2x1. O SHZ, ele pode pegar uma W. A W, SHZ. Tu tá com 4 de vida ou não. Vai ficar os dois de rifle pra um cobrar o outro. Quem tem que jogar é o SHZ. E aí o Exit, ele fica só na tradezinha. O SHZ joga primeiro ali, que ele tá com pouca vida. Vai, SHZ! É brincadeira, bicho. É brincadeira, rapaziada. É brincadeira. Eu acho que é por isso que no futebol não pode. Categoria de base, não pode subir pro profissional. A não ser que tenha uma certa idade, velho. Porque corre o risco do menino de 15 anos subir pra jogar o Campeonato Brasileiro contra o seu time de coração e fazer isso daí, velho. E acabar com o seu time do coração, cara. 16-8. Já tá ruim. Já tá ruim, não é? Seu time já tá ruim. Aí, pode? Não pode, velho. Tem uma idade mínima. Ninja em pijamas versus MIBR, MIBR de pijama. E o MIBR vem pra esse terceiro mapa de SHZ, Yel, Exit, Cello e ele, Boltalha! Brasil! E a B, nossa, C4 plantada. Porque o Nip vem de Res, Plopskis, LNZ, Device, ele, Rolf, cara, aparentemente aí, não sei se a internet do Rampus voltou, mas falaram pra ele segurar, né, falaram pra ele não ligar o modem de volta não. Então, é 3x3, a B é nossa, C4 plantado e eu finalizo o Device, o Rolf já caiu, vai tentando tirar a diferença o time da NiP. Tá bem plantada essa C4, hein? Bem plantada essa C4. Olha aí, ó. Boltalha, que fregzinho gostoso. E ainda, ó, 4 kills pro Boltalha. Ficou com o colete 1. Ele não, né? Vem Molotov, Smoke. O Boltz ainda matou o device avançando. O LNZ, olha a vida dele. Beleza! Beleza, 3x2, só que a vida do Boltalha tá pouquíssima, cai o Boltalha, cai agora o SHZ, pegou a galhara ainda o Yel pra jogar, ele dá o reload, é ele contra dois, os dois estão juntinho, Plopsky, lembrando, Plopsky com pouca vida ali, ó, nossa, meu amigo, os dois estão girando, meu Deus. 4x3, SHZ e Cello se foi, o Rez já escutou
o barulho da smoke, ele sabe que tem aí atrás da mureta, ele vai abrindo devagarzinho. Olê! Boltalha, hein? Boltalha 13/6. Calma, Boltalha. Beleza, Exit, matou ceguinho. Matou o ceguinho. Ó, que belo round. Pra não ter 7x1, espantar o fantasma do 7x1 e voltar pro jogo, velho. Voltar pro jogo. Eles vão, já estão indo. O Yel, ó, já pegou a info. Só no bracinho. Só no bracinho. Não. Não. E aí o fantasma do 7x1, ele vem. Pode ir. Aí. É uma anyway ali, ó. Olha o device. Existe. Existe. Só que essa C4 vai girar. Essa C4 vai girar. O Exit levou, né? Os dois. Agora eles acham a saída também. Matam o Exit. Vem a smokezinha do bomb. Essa smoke vira uma anyway ali, ó. Pro cara do bomb, ó. Ó, ó. Ó. Meu Deus. E o outro foi pelo fundo. Device. Vai rolar a baguncinha. 5 HE. O Rolf tomou, o Boltalha devolve. É eco do MIBR. É só o Exit, tá aí. O device ainda matou o Boltalha. Calma, tá na mão do Cello. Ó, três jogadores com menos de 20. Já caiu o primeiro. Quem tá com bastante vida tá de AW. Já caiu o segundo. Fica 2x8, tem que ter calma. Boltalha, Boltalha, SHZ. Ué, olha o device no pezinho. Será que eles vão olhar aí a posição do Cello? Beleza, Cello. Beleza, Cello. Olha o resto, velho. Deu um tapinha, depois completou com o spray. Tá tentando pegar a C4 que tá ali na rua. É o Exit. Junto com o SHZ. Vai se reposicionando. Pega a Kali. Vem pro bombear mesmo. É cortado. Nossa, beleza, Exit. Exit, SHZ, o cameraman. Não pegou ninguém, mas nós pegou todo mundo e tá lá. E é o time mais difícil desse campeonato, né? O NiP é o top 6 e melhor posicionado que o NiP neste campeonato não tem nenhum time. O MIBR, ele é o top 48, né? Então é o top 6 do mundo contra o top 48. É um duelo duro. Já tinha caído o Yel, agora cai o Boltalha, o Cello. Vai pegando aí aqui pra cima do device, o Res dá a trade, é 4x2, quer outra, quer outra? É 1x2, tá tudo na mão do Exit, vem smoke dentro da smoke, 14/17, 35 segundos pra trabalhar o round aí, e acabou. 16/10, em clima de F, mano, NT...